Se o sistema de educação, em vez de ter o tal modelo de despejar conteúdos e o que o professor diz tem razão e depois faz o teste e a avaliação e está certo, se tivesse sido o tal mentor que ele próprio diz, olha, não sei, vamos procurar em conjunto o resultado desse problema, em conjunto o resultado desse problema, há aqui uma, uma, um, um nível, em minha opinião, que se atinge pelo conhecimento, pela colaboração, pelos soft skills. Eu acho que o maior problema que nós temos tem a ver, não é, com os hard skills. Nós formamos excelentes técnicos, excelentes engenheiros, excelentes, mas depois falhamos, em minha opinião, com o sistema educativo atual, nos soft skills. Porque as pessoas cada vez mais vão precisar é de soft skills. Hard skills qualquer YouTube resolve.